the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellite. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set. Pais, padrinhos, familiares e amigos, esse é um encontro sagrado, um encontro de fé e de esperança. Fé na instituição família e esperança de felicidades. Porque Deus disse que o homem deixará pai e mãe, unir-se-á à sua mulher e tornar-se-ão um só. Por isso eu disse que é um momento sagrado, que é o momento em que dois corações apaixonados estão se encontrando e sob a proteção de Deus. Esse é um dos momentos mais importantes e nobres na vida do casal. Por isso, vamos abrir os nossos corações e emanar todo o nosso amor ao casal. Vamos brindá-los com um carinhoso aplauso. Vamos lá? Bem, agora que o amor para no ar, podemos celebrar a união de Flávio e Tamires. Mais que celebrar essa união, estamos aqui, através desse lindo casal, testemunhando mais uma vitória do amor. Querido casal, o amor, o casamento, é um ato de amor, mas é também uma demonstração de maturidade. A união de duas pessoas pode ser perfeita,
quando compreendemos e aceitamos o outro como ele é, com as suas qualidades, com seus defeitos, amando-se, como Paulo nos ensina na bela carta que ele nos deixou em Coríntios 1 e que diz assim: eu poderia falar todas as línguas dos homens e a dos anjos, mas se eu não tivesse amor, as minhas palavras seriam como o barulho de um gongo ou como o som de um sino. Poderia ter o dom de anunciar mensagens de Deus, ter todo o conhecimento, entender todos os segredos e ter tanta fé, que até poderia mover montanhas. Porém, sem amor, eu não seria nada. Poderia dar tudo que tenho aos pobres, e até oferecer o meu corpo para ser queimado. Se não tivesse amor, isso de nada valeria. O amor é paciente, é bondoso. O amor não tem inveja, não é orgulhoso, nem vaidoso. O amor não maltrata, não é egoísta, não se ira facilmente, nem guarda rancor. O amor não se alegra, o amor não se alegra diante de coisas erradas, mas ele fica muito feliz quando vê o que é certo. O amor nunca desiste, suporta tudo com fé, esperança e paciência. O amor é para sempre. E Paulo, vejam só, ele conclui nos dizendo: portanto, hoje existem estas três coisas, a fé, a esperança e o amor. Porém, a maior delas é o amor. Amor sempre tem um começo, mas como ele nos ensina, jamais deve terminar. E o amor de vocês, que a gente sabe que jamais terminará, começou há exatamente há uns 13 anos atrás, e alguns meses, algumas horas, alguns segundos, não é? E vocês se conheceram numa academia chamada New Look, Novo Olhar, Nova Perspectiva. Essa tradução, tá vendo? E olha, gente, o que mais chamou a atenção da Tamires no Flávio foi as pernas dele. Pernas de jogador. Até você que você me tirasse uma dúvida, Tamires. Foi amor à primeira vista ou foi amor primeiro à vista das pernas? Mas ela também despertou a atenção do Flávio. Naquele instante, era o primeiro dia da academia, estava indo ali com o amigo Cleiton, que hoje é um querido padrinho, pelo jeito não seguiu muito a academia, né? Ele só queria ir lá mesmo para paquerar, né? E aí, o Flávio já quis marcar território, quando viu o Tamires, olhou para o Cleiton e disse: olha, aí já é minha, se quiser, tente a amiga dela, se quiser, porque essa já era. Mas, na verdade, a Tamires estava saindo de um relacionamento, de um namoro, e ela, então, preferiu guardar um pouquinho isso, manter meio que na clandestinidade, meio que às escondidas, porque ela achou que seria um pouco constrangedor já terminar um relacionamento e, na seguida, já levar outro namorado em casa. Mas, como nós sabemos, todos que a conhecem, a Tamires é uma mulher de atitude. E ela, então, pouco tempo depois, já chegou no Flávio e, por coincidência, era um período assim, uma época chuvosa como agora, e ela chegou nele e disse: escuta, isso vai ser um namoro sério ou vai ficar no chove e no molha? A resposta nós não precisamos perguntar, a gente já percebeu qual foi a resposta que ele deu. E pouco tempo depois, 3 mesinhos depois, ele já estava levando a Tamires para apresentar para a família, e aí já começou a frequentar a casa da Tamires, e pasmem, isso começou há 13 anos atrás, e até hoje ele não pediu ainda a mão da... Não é, seu Alfredo? Foram 13 anos de vitórias, de idas e vindas, de algumas derrotas, né? Até eu ia dizer de São Paulo também, de vez em quando, que deixava ele um pouco irritado, e aí a Tamires tinha que ter paciência, né? Hoje não. Hoje é um dia especial.
Perdão. E esses 13 anos os ensinaram que eles não podiam e não queriam mais viver um sem o outro, dispostos, inclusive, a ceder alguns momentos, algumas coisas que eram de carinho de cada um, para que pudessem manter essa relação, esse amor. O Flávio, por exemplo, teve que abrir mão do querido cachorrinho dele, o garoto, né? E a Tamires teve que aprender a respeitar a paixão do Flávio pelo futebol. Mas é assim mesmo. São 13 anos de companheirismo, em que vocês adoram sair para a balada. São chamados até, parece-me, de casal trance, né? Casal que adora o ritmo trance. O pessoal que vai com vocês já sabe, né, como é que vocês são lá na dança. Parabéns. E nesses 13 anos, vocês juntos usufruíram dos bons momentos. E em momentos difíceis, tiveram o ombro amigo. Momentos em que, por exemplo, em perderam entes queridos. E o que eu tenho certeza, vocês gostariam que eles aqui estivessem hoje. Mas tenho certeza, eles estão. De espírito e no coração de vocês. Não tenho dúvida. Flávio, Tamires, quando vocês se olharem, pense sempre: essa é a mulher que escolheu amar você por toda a vida. Esse é o homem que escolheu você para ser a companheira dele por toda a vida. Compartilhem esse amor, que aí vocês estarão seguindo o segundo mandamento de Deus, que é amar ao próximo como a ti mesmo. Sendo assim, amem-se como vocês gostariam que o outro o amasse. Respeitem-se como gostariam de ser respeitados. Sejam felizes como desejam sê-lo. E assim serão sempre abençoados por Deus. Querido casal, esse que eu contei a vocês, esse pouco nós contamos aqui, relembrando a história de vocês, é apenas um, digamos, um prefácio, um princípio de um romance. E esse romance, vocês é que vão escrever a partir de hoje juntos, dia a dia, cúmplices, página a página. E nesse romance, com certeza, ele terá que ser escrito com muito amor, mas também com muito humor. Porque romance sem humor não tem graça, tem? Então, muito humor. É importante isso. E que no final dele, quando já estiverem chegando ao final da vida, daqui a talvez 80, 90 anos, quem sabe, e vocês então já não conseguindo enxergar mais um ou outro, apenas conhecendo o outro pela voz, vocês possam escrever então no final desse livro: e vivemos felizes sempre. Isso é o que eu tenho certeza que todos aqui desejam, que vocês vivam dessa forma. E por acreditarmos nesse romance, por acreditarmos no sucesso da história de vocês, pediremos agora as alianças para celebrarmos esta união. As alianças, por gentileza. São as alianças, vocês passarão a usar de hoje em diante na mão esquerda. Ela será complemento dos corpos de vocês e estará presente todos os dias da vida de vocês para lembrá-los que assim deve ser entre vocês, estarem todos os dias um ao lado do outro, como amigos, como aquele, aquela que irá impulsionar o outro na superação de si mesmo, nas conquistas que virá em benefício ao casal. Querida Tamires, receba essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Prometo amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença,
todos os dias da minha vida. Amado Flávio, receba essa aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Prometo amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida. Querido casal, agora chegou aquele momento que todo mundo aguarda, acho que é o momento mais esperado do dia, não é isso? Eu vou pedir que vocês fiquem de frente um para o outro, mas vejam só, ainda não é bem isso não, viu? Na verdade, tem um outro momento muito mais aguardado que esse, e que não é só desse momento, é de 13 anos já, tá bem? Eu vou fazer por você, tá, Flávio, já que você não fez, seu Alfredo, dona Rosângela. Vocês cedem a mão da Tamires para o Flávio, para que ele possa amá-la e cuidar e zelar por ela por toda a vida? Sim. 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 Agora sim, agora é oficial. Então, Flávio, agora sim pode beijar a sua amada esposa. Se fizer direitinho, pode aplaudir. Bem, querido casal, entre milhões de seres humanos, vocês se escolheram livremente. A partir desse momento, não haverá mais o eu, apenas o nós. Erros e acertos serão de responsabilidade dos dois. Então, juntos, procurem corrigir os erros para que juntos possam usufruir dos acertos. Tá bem? Mas hoje é um dia de emoção, de alegria, e eu gostaria de estar deixando aqui uma ilustração através da cerimônia da areia, que não tem um vínculo religioso. A ideia é uma parábola visual em que demonstra o sentido do casamento. Como eu disse no início, que Deus prevê que o casal deve estar tornando-se um só, uma só carne. E através dessa ilustração estaremos demonstrando a ideia do casamento. Eu vou pedir que solte a mão. Isso, Flávio, por gentileza, segure com cuidado a taça aí, que parece que é de cristal. E aqui, por gentileza, segure embaixo também. Aí está essa taça que representa nesse momento, simbolicamente, a vida de cada um deles. Nós temos aqui duas cores em cada um desses taças. A cor comum é a abóbora, é uma cor que foi escolhida pelo casal. A verde escolhida pelo Flávio, a azul escolhida pela Tamires. O sentido disso é para ilustrarmos que a verde vai estar representando a vida do Flávio de quando nasceu até o momento que conheceu a Tamires. A azul representará a Tamires de quando nasceu até o momento que conheceu o Flávio. E a cor de abóbora, a laranja, que representa a experiência vivida pelos dois, do momento que se conheceram até esse instante, que aqui estão. Viviam ainda, cada um na sua casa, cada um tendo a sua vida, e hoje vão se unir. Não é isso? Seria interessante que atentassem que nós estamos vendo aqui areias dentro desse vaso. E só estamos vendo, porque aí tem milhões de grãozinhos juntados para que pudesse ficar visível. Se fosse um ou dois, não seria possível. Nós estamos aqui vendo duas pessoas por inteiro. Mas, na verdade, assim como a areia, eles também foram formados grãozinho a grãozinho. Momentos em que nasceram, aprenderam a andar, a falar, e assim foi adquirindo uma séria experiência. Passaram por momentos bons, momentos às vezes difíceis, momentos que fizeram amadurecer e transformaram as pessoas que aqui estão à nossa frente. Esse é o sentido. O outro sentido da areia é lembrar a todos nós que a areia lembra pó.
e nós viemos do pó, e a ele retornaremos. Então não esqueço que a única coisa importante é o que vivemos do momento que nascemos até morrermos. É esse momento que temos que fazer de tudo para sermos felizes. Até porque não sabemos quantos momentos vamos ter na vida, não é? Perguntar se eles gostaram da arte que fizeram, mas já demonstraram que sim, estão satisfeitos, estão se sentindo artistas de primeira mão, um Leonardo da Vinci, né? Vejam, que interessante, nós pedimos que fosse em vidro, para que pudessem lembrar num relacionamento, num casamento, que é assim que é um casamento, ele é frágil, ele pode, como o vidro, se quebrar, e para que isso não aconteça, de novo, olhem o vidro e vocês vão lembrar disso. Sejam sempre leais um com o outro, sejam sempre transparentes um com o outro. Essa é uma forma de ajudá-los a manter o casamento, a união. Agora, mais do que isso, é importante que vocês sempre, ao olhar nesse vaso que estiver lá, na sua estante, na sala, bonita, orgulhosamente, vocês olharem, que vocês se lembrem que a proposta de vocês é serem uma obra de arte. É que a rotina não exista. Que a vida de vocês seja colorida, como nós vemos aqui o colorido dessas areias. Tá bem? Então não se esqueça, jamais, quando olhar a areia. A areia, ela representa, por último, construção. E o que é o casamento? Senão a construção de um relacionamento duradouro, firme, alicerçado, com amor, que possam, por toda a vida, estarem felizes. Estão evitando a retina. Tá bem? Então não se esqueça nunca desse momento. Perfeito? Eu gostaria que o meu querido casal desse uma olhadinha aqui, ó, para os padrinhos, os pais. Dê uma olhadinha. É a felicidade de ver vocês se unirem finalmente depois de 13 anos. E dê uma olhadinha nos convidados. Eles também querem compartilhar com vocês, com toda a emoção, com muito amor, desejando a vocês tudo de bom, que vocês vivam a vida toda felizes. E o farão nesse momento, eu tenho certeza, com mais um caloroso aplauso, para dizer a eles, sejam felizes sempre. Querida Tamires, Deus cuidou da tua vida, separando-a para mim. Amado Flávio, Deus abençoou e guiou o teu caminho até juntá-lo ao meu. Ainda bem que Deus juntou com pressa, né? Porque dizia que era apressada. Ainda bem que Deus foi bonzinho com ela. Vamos já. Senhoras e senhores, o Flávio e a Tamires tiveram muito carinho, muita atenção para organizar esse momento, organizar esse evento.
Não só porque eles queriam estar felizes no casamento, claro que eles já estavam felizes, mas porque eles têm respeito por vocês, porque eles queriam e querem que vocês, assim como estão nesse momento aqui, que continuem compartilhando da vida deles, dos bons e principalmente em momentos mais difíceis, que vocês os apoiem, os ajudem. Se eles pensarem em parar de dançar trance, vocês chegam neles e dizem, opa, não pode, proibido para dançar, até porque o casamento, a vida a dois é isso, é estarem sempre dançando, num ritmo um do outro. Não podem dançar fora de ritmo, senão a coisa descontrola. Tem que dançar no mesmo ritmo. E eles estão felizes pela presença de vocês e agradecem de coração por estarem aqui e desejam que todos possam usufruir do melhor dessa festa. Tá bem? Nós estamos concluindo. Eles vão estar aqui aguardando os cumprimentos dos pais e dos padrinhos e, na sequência, lá no salão, estarão cumprimentando os demais convidados. É isso? Senhoras e senhores, boa tarde, e assim como esse casal, que Deus os abençoe.